Estamos de regresso com a atualidade para lhe dizer que o Palácio da Bolsa no Porto é o palco escolhido para o espetáculo multimédia Exploradores. Está marcado para amanhã às 9:30 da noite, marca o encerramento da Semana Belga em Portugal. O evento é da autoria de um compositor belga, Christophe Willis, e do artista plástico José Rolando. Exploradores é uma composição musical de artes plásticas e multimédia. Está na tarde informativo o embaixador da Bélgica em Portugal, Bernard Pierre. Boa tarde. Boa tarde. Bem-vindo. Este é um espetáculo que pretende ir muito mais além da vertente artística. É uma primeira mundial. Então é um espetáculo que ainda eu não vi, não sei exatamente o que vai passar amanhã às 9. Sei que é um viagem. É um viagem exterior. E um viagem exterior com base que só os exploradores portugueses, a estatua do Infante na praia, na praça, frente do Palácio da Bolsa, talvez esteja um declic, uma base para começar este trabalho e este espetáculo, mas também um viagem interior, real ou sonhado. Talvez ambos, real e sonhado, mas acho que é um espetáculo de respeito para Portugal, um espetáculo que quer sublinhar as relações entre Bélgica e Portugal, e vamos ver amanhã o que passa. Parece-lhe que essa forma, esses exploradores portugueses estão representados amanhã no espetáculo, estão muito longe da atual realidade que se vive em Portugal? Sim, mas temos que definir o que é realidade, o que é sonho. Aqui falamos de como disse, de um viagem exterior, que é uma realidade há não sei quantos séculos, quando os exploradores portugueses descobriram o mundo. É também um viagem interior e por isso que pode dar a impressão de ser um pouco fora da realidade, mas isso é toda uma maneira de compreender e de viver e sentir as coisas, não sei se... E uma vez que a representação é feita, criada e feita por belgas, os portugueses têm muito a aprender com os belgas? Eu acho que todos temos que aprender dos outros. Belgas tem que aprender muito dos portugueses também. Temos muitas boas relações entre ambos os países, mas dizer que os belgas, em geral, conhecem muito bem Portugal, acho que é uma exageração, infelizmente, porque Portugal tem muitas coisas que oferecer, mas temos que aprender muito, temos que conhecer-nos muito mais como nos conhecemos agora. Por exemplo, ao nível do turismo? A nível do turismo, há outros níveis também. Todos os níveis são bons. Acho que não há um caminho para conhecermos melhor. Há muitos caminhos. Se falamos de cultura, é bem. Se falamos de economia... E se falarmos de cultura política, por exemplo? Sabemos a crise isso recente... Isso é muito mais difícil. A crise recente que aconteceu na Bélgica e uma situação completamente diferente da que se passou recentemente em Portugal, no verão. Crise é diferente aqui em Portugal como a crise que vivemos na Bélgica, porque a situação anterior à crise era diferente em Portugal como na Bélgica. E dizer que Portugal recebeu a crise aqui porque a situação em Portugal era como era em Portugal. A crise da Bélgica é diferente. Talvez a crise bélgica, felizmente, não seja tão forte como a que é em Portugal. Mas é uma questão também cultural. Culturalmente podemos fazer muitas coisas. Acho que temos que fazer muito, muito mais. E a nível social também? A nível social, a nível político, a todos os níveis. Se falamos de construção europeia, temos que falar de solidariedade. E isso é, para mim, a palavra mais importante ao nível europeu. Se não há solidariedade, não há Europa.
A Europa está baseada... E acha que essa solidariedade existe com os atuais processos de austeridade e planos em curso em países como Portugal? Não estou parte da Troika, estou só um embaixador de um país do mesmo tamanho como Portugal. Falo de solidariedade entre países e entre os 28, 29 membros da E solidariedade quer também dizer que queremos o que conhecemos. E para querer mais, temos que conhecer mais. E então, isso é uma Semana Belga aqui, é uma maneira de apresentar a Bélgica para que a Bélgica seja melhor conhecida aqui em Portugal. Mas suponho que... E esse desconhecimento acaba por acontecer ao nível de toda a União Europeia, entre alguns países, sobretudo os mais recentes? Essa falta de cruzamento cultural e de experiências também? O problema de crise é que quando há uma crise económica, há um reflexo imediato dos países para mirar si mesmo e não pensar em os outros e não pensar em solidariedade. Esse é o problema. Acho que é um erro grande, mas... Mas é preciso fazer-se mais para que haja esse conhecimento maior. Estamos a falar de uma Europa agora, como disse, a 28... com tendência ainda a poder crescer, e essa situação ajuda ou deve potenciar que haja um conhecimento maior dos vários Estados-membros? Todo poder ajudar, acho que não... Porque nós estamos num tempo em que se fala muito mais da política económica e da construção dessa política económica a nível europeu. Não, eu falo de uma maneira geral, acho que todo, e que parece, o que parece muito pequeno, e parece não muito importante, para mim é importante. Tudo o que nos permite ir no caminho do melhoramento do conhecimento dos outros é um ponto positivo. Em relação à forma como Portugal tem encarado, o senhor está cá e vê as coisas com certeza de uma outra forma, em relação à forma como os portugueses estão a lidar com esta crise, Portugal consegue ser ainda assim um país solidário? O que era realmente muito importante, muito não sei se surpresa, mas realmente importante para a minha maneira madura, posso dizer madura, sim, madura, maneira adulta, como os portugueses vivem a crise. Muito difícil, eu compreendo e vivo isso todos os dias, não pessoalmente, mas com pessoas que trabalham comigo na embaixada e outros também. Mas a reação é uma reação realmente muito, muito madura, muito adulta tenho muito, responsável. Muito, muito responsável e tenho muito respeito para isso. Muito obrigada por ter vindo a esta edição, Bernardo Pierre, embaixador da Bélgica em Portugal. Muito obrigado.